Georgina Rodrigues não concorda com a ideia de que vive às custas do seu companheiro, Cristiano Ronaldo. A modelo espanhola, de 28 anos, refere ter orgulho no seu percurso, não obstante reconhecer que ser namorada do futebolista português lhe garanta determinadas vantagens, como a possibilidade de gravar um documentário para a Netflix. Por vezes chamam-me de parceira do Ronaldo num tom pejorativo, mas é algo que não me magoa. Estou felicíssima por sê-lo, estou totalmente apaixonada por ele, e sinto-me sortuda por isso, afirmou em entrevista à Forbes espanhola. Estou ciente de que ser a namorada dele me oferece muitas oportunidades, mas trabalhei para ter o que tenho no banco. Sinto-me orgulhosa do meu trabalho, de como geri a minha carreira e de como consegui equilibrar a minha vida profissional, pessoal e familiar, explicou ainda. Por fim, Gio, que está atualmente grávida de gêmeos, recusou-se a revelar a dimensão da sua fortuna, mas assegura que se tratam de milhões. No que toca a dinheiro, que me perdoem, mas prefiro não falar sobre quantos milhões tenho na minha conta bancária, mencionando como referências os nomes de Madre Teresa de Calcutá, Martin Luther King e Marta Ortega, a futura presidente da Inditex, proprietária da Zara, de cujo fundador, Amancio Ortega, é filha milionária.